inseridas há muitas gerações no mesmo território, algumas comunidades tradicionais brasileiras passaram a ter suas práticas de subsistência criminalizadas com a criação das unidades de conservação nos anos 80 e 90. Se, por um lado, os mecanismos de preservação dos recursos naturais se tornaram imprescindíveis para a manutenção dos biomas no Brasil, por outro, geraram limitações de enorme impacto em grupos que já viviam nesses ambientes há quase 200 anos. A gente vive dentro do nosso território que a gente não tem poder de nem sequer andar dentro dele, porque é uma repressão tão forte que proíbe de pesca, proíbe da caça, proíbe da roça, proíbe de nós fazer nossas atividades dentro dele. Então olha a repressão que é. Você morar num espaço onde você não pode se mexer. Você tem que viver dentro de um quadrado. E esse quadrado você não pode sair para fazer as suas atividades. Como é que nós vamos buscar o alimento para a família? De onde que nós tiramos nosso alimento? Nós tiramos tanto do mar quanto da floresta. Recentemente, felizmente, os órgãos ambientais responsáveis pela gestão das unidades passam a reconhecer a necessidade de estudos fundiários retroativos. Entender como aquelas comunidades vivem hoje e como era no passado, no momento da criação das unidades. E o nosso projeto Território Caiçara tem justamente o objetivo de identificar essas práticas tradicionais no entorno do Parque Nacional do Superagui, no litoral norte de Guaraqueçaba. O projeto de pesquisa ele é interdisciplinar, envolve 25 pesquisadores de 8 diferentes áreas do conhecimento. A gente inicia o projeto com rodas de conversa junto às comunidades, né, para já fazer uma escuta das práticas coletivas que essas comunidades realizam. A gente faz todo um levantamento cartográfico de detalhe, né, com auxílio de imagens de drone, com topografia de campo e, paralelamente, desenvolvemos também a cartografia social, que é o olhar dessas comunidades em relação ao território que elas usam, o reconhecimento do seu próprio território. Vencida essa etapa, a gente trabalha com o cadastro das famílias, sempre com antropólogos acompanhando os levantamentos para a gente desenhar a árvore genealógica das famílias e, para nossa surpresa, em algumas das comunidades, a gente já chegou na sexta geração, o que comprova que elas estão no território há pelo menos 250 anos. Também a gente tem estudado os planos, né, que existem para esse território, o plano diretor municipal de Guaraqueçaba, o plano de manejo do Parque Nacional, para a gente harmonizar as demandas das comunidades com a gestão ambiental do território. Com esse projeto, a Universidade Federal do Paraná assume a responsabilidade de apoiar a mediação de interesses para que conservação da natureza e comunidades tradicionais não estejam em oposição. Me chamo Eduardo Vedor de Paula, sou geógrafo, pesquisador do Laboratório de Geoprocessamento e Estudos Ambientais LAGEAMB, da UFPR. A gente entende que a nossa missão é estar próximo da sociedade, sobretudo dos gestores públicos, subsidiando a tomada de decisão no que se refere à gestão ambiental do território, seja por meio da pesquisa aplicada, da extensão tecnológica ou da inovação de processos.